Amazonas até o Pará. No Nordeste é o seguinte: chuva que pode apertar do Maranhão até o Ceará e também na Bahia. Agora, o risco de temporal vale para a faixa leste. Ondas de leste, então, são muitas áreas de instabilidade concentradas principalmente entre Paraíba e Sergipe. Então, essas áreas de instabilidade podem provocar muita chuva. É o seu caso se você estiver nessas capitais, em Maceió, Recife e João Pessoa. Máximas agora à tarde em 26, 28 e 29 graus. Falei de temperaturas, vou trazer mais temperaturas para você. Você que está no Rio, agora faz 28 graus. Olha a diferença. Em Curitiba, 21. Faz calor agora. Em Campo Grande, 30. 36 em Palmas, não tem como falar porque é a capital mais quente de hoje. Logo depois, Teresina com 35 e 31 em Macapá. Temperaturas para todos os gostos. Antes de perguntar sobre o fim de semana, vou tocar naquele ponto ali que você mostrou que no Nordeste, né, ao contrário do Sudeste, do Centro-Oeste, a gente tem muita chuva. É normal chover no Nordeste nessa época do ano, mas a impressão que a gente tem é que essas ondas de leste estão até mais frequentes, né? Ondas de leste agora estão mais frequentes. Isso tem a ver também com a Laninha, o fenômeno Laninha, que acaba provocando chuva um pouquinho mais para o centro-norte do país, no miolo nem tanto, e um pouquinho ali para o sul do país. Então essa chuva ela não fica tão distribuída assim. Pois agora, é, a gente tem visto esses problemas todos, né? Recife enfrentando aguaceiro, Maceió também. É muita água de uma vez só, isso não resolve o problema da estiagem que a gente sempre fala. Tem que ser a chuva na quantidade certa e no lugar certo, né? E o fim de semana, hein, Jaque, pro Brasil todo, né? Como é que vai ser? Muita gente esperando por isso, vamos lá então. Gente, tem previsão de chuva para algumas regiões e tempo firme para outras. No sul, pode chover forte durante todo o fim de semana, porque tem uma nova frente fria vindo por aí. Isso mesmo, acabou de passar uma e vem outra. Então não há risco de temporal no fim de semana, mas a chuva deve ser forte. Tô falando de frente fria, que até trouxe frio pro sul, por enquanto só pro sul, né? E a chegada da estação, gente, acabou mudando a rotina nos zoológicos na região sul, acredita? Tem chimpanzé que está usando até cobertor para suportar o frio. Os dias frios mexeram com a rotina de cerca de 900 animais que vivem no zoológico. A principal mudança foi com a comida. Durante o inverno, os gastos com alimentação aumentam em 40%. É preciso reforçar o cardápio. No trato das aves, por exemplo, entraram milho e pinhão. Eles precisam de um aporte nutricional um pouco maior, por causa da questão da baixa temperatura, né? Então, com a oferta desses alimentos, são alimentos calóricos, auxilia nessa aumento de temperatura corporal desses animais. Além da alimentação, um bom cobertor também é sempre bem-vindo. Os chimpanzés do zoológico de Pomerode, em Santa Catarina, que o digam. É só a temperatura baixar mais um pouquinho que eles já ficam assim, bem aconchegados no cobertor. Eles ficam curiosos, dão uma olhada, cheiram. E aí acabam se enrolando na manta. Eles podem ficar com frio, porque tá ventando demais e eles podem ficar com muito frio. Os tamanduás também ganham um atendimento exclusivo de inverno. O canto onde eles dormem tá cheio de palha. A gente coloca nas áreas internas dos locais deles justamente para que eles não fiquem em contato direto com o piso, com algo que seja frio e assim traz um conforto melhor para ele, né? Fica mais aquecidinho. Não só para os tamanduás, a área dos ursos, dos felinos e alguns primatas também tem essa área com a palha para que possa auxiliar nesse conforto. E até as cobras têm um sistema que ajuda a manter a temperatura ideal. Essa não sai de uma pedra aquecida artificialmente. É uma atividade diferente, né? Geralmente não vê nos outros.